Olá amigos, sejam bem-vindos aqui a mais um vídeo demonstração. Hoje lhes trago a modificação chamada Pads Zumbi Mod versão 3.0, que eu vou compartilhar aqui com vocês agora, tá? Vai vir vários arquivos. Eu deixei até um arquivo aqui que eu tava até testando o mod, eu resolvi deixar aqui para ajudar vocês, que é o mod de regenerar energia, tá? O Wolverine, mod Wolverine, que ele vai enchendo a sua barra de energia cada vez que você vai diminuindo, né? O autor aqui desse mod aqui deixou essa sprint que é dele, né? Tem os créditos dele aí, eu não quero nada. Eu só modifiquei algumas coisinhas aqui, mas os créditos é tudo do autor. Tá? Tem os arquivos que serão alterados. Animações PDFP, tá? A pasta data vai ter um novo Time Seek. Esse Time Seek é opcional para vocês aí, mas é para deixar o jogo mais visível à noite, porque ele vai fazer uma alteração. Ó, tem até um save game, mas eu nem vou precisar utilizar esse save game, né? Aqui nos scripts Cleo, eu adicionei aqui esses dois novos aqui para colocar um áudio de suspense aqui com uma gritaria, tá? Durante o jogo, se você quiser desativar esse áudio, você aperta, digita a palavra off. Se você quiser ativar de novo, vocês digita pânico aí, tá bom? Tá? E beleza. Originalmente o mod só vem com 5 scripts, tá? Ou 4. Na verdade, acho que eu fiz uma montagem aqui. Na verdade, vem 4. Só que eu separei. Esse primeiro aqui, ele altera o clima. Não, esse primeiro aqui altera a hora, tá? Ele trava o relógio. Esse segundo aqui, ele altera o clima. Tá? E os terceiros aqui, 1, 2, 3 zumbi, a horda de zumbi, já tá falando, né? É a quantidade de zumbis atacando você, né? Ordem de zumbis, se caso você utilizar um pacote de pedestre de zumbi que eu já compartilhei aí com vocês, tá? Porque a horda que vai vir é dos pedestres. Se tiver original seu GTA San Andreas, vai vir os pedestres originais, tá? Você pode remover, deixar só um desses scripts, remover dois, né? Aí diminui a quantidade. Também poderá remover esses dois scripts aqui de clima e tempo, se vocês quiserem desativar, tá? E aí por aí vai, vocês já entenderam, tá? O mapa aqui, ele altera em San Fierro, né? Mas depois vocês vejam aí o que que ele altera em San Fierro, vai estar aqui. E eu vou deixar até no esqueminha aqui, ó, que o certo é deixar assim, ó. Tá? Deixar ele na posição certa, na pasta. E só, né? E os criadores aqui, que é o canal de onde eu fiz o download aqui, o usuário que postou, né? Foi o que eu encontrei. Tá? O mod tá aí. Então, o que vai ser, ó? Quem estiver utilizando esse pacote de Apocalipse Zumbi, que eu mostrei no primeiro vídeo, onde eu compartilhei tudo de uma vez, eu falei para manter a prioridade abaixo de 50, tá? Então, ó, qualquer animação diferente que você tiver aí no seu GTA, vocês mantenha a prioridade lá no mod Loader, no menu que eu vou mostrar agora, abaixo. Para que as animações desse novo mod aqui, do ataque zumbis aqui pelas ruas, ela sobreponha a animação que você já tem antiga aí, tá? Eu vou mostrar de novo aqui no na pasta do mod Loader, as configurações, para vocês poderem ver. As modificações aqui são novas, essas animações. Novas assim, diferentes das versões anteriores que eu já mostrei aí no canal. Tem várias, existe várias animações de zumbi aí para GTA San Andreas, né? Várias versões. Que eu já até trouxe várias aqui no canal também, né? Então, ó, aqui no opções, configurações de mods, tá vendo? Modificações. O pacote aqui, Apocalipse aqui, ó, eu deixei em 45. E o novo Pad Zumbi aqui, ó, tá em 50. Então, animações do Pad Zumbi vai sobrepor a do pacote lá. Então, vai funcionar perfeitamente. E aqui é só iniciar o jogo, ele já vai carregar automaticamente. Você não vai precisar ativar nada, tá? O áudio já começa, esse áudio aí que eu coloquei. Posso ativar aqui o CJ militar para colocar um pacotezinho de brinquedos na mão dele aqui, ó. Tá? Só que eu tenho que explicar uma coisa. O Pad FP vai alterar animações zumbi. Então,
no CJ também, em alguns determinados movimentos, ele terá animações de zumbi, ó. Por exemplo, deixa eu ver aqui, ó, qual arma. Vai ter arma, ó, olha só. Com a shotgun aqui, ó, ele acaba correndo igual um zumbi, ó, tá vendo? Até a boca dele fica torta ali, ó. Então, as animações do pé de FE também irá afetar o personagem CJ aí, tá vendo? Mas é só isso, tá? Os comandos de luta, ó, ali, tem esse daqui, ó, esse golpe aqui, que parece que ele tá tentando dar uma mordida, tá? Mas é só esse que é o que tem diferente que eu vi até agora. Não vai ter soco, né? O soco só com esse daqui, com o segundo comando de golpes, né? Porque são dois estilos que ele tem aqui que você pode utilizar, né? Que já é original de Sanders. Fora isso, eu não vi mais nada de diferente. E aqui, você saiu na rua, todos os pedestres irão te atacar, tá? Eu vou até pegar aqui, ó. Tá vendo? O clima fica até... Vou pegar esse lance e achamos aqui. O clima fica até com neblina, ó, pra deixar um ar mais de suspense. Vai ser muito espera, muito. Muito. Tá? Então são aqueles script horda de zumbi que vai fazer aparecer esses zumbizinhos aqui, né? Caso você tiver com pacote Apocalipse aí que eu já compartilhei com os pedestres zumbi, né? Se não, vai aparecer os pedestres normal mesmo do jogo. Tá, ó. Todos eles estarão armados aí, tá? Com algum objeto na mão. Vocês reparem, né? Conforme você vai derrotando, vai caindo da mão deles, ó. Ó, tá vendo? Os objetos, se você tiver com esse pacote de brinquedos Apocalipse, vai aparecer essas armas aí. Se não, vai aparecer as armas originais, que é os Daido, os brinquedos lá de mulheres, a Knife e por aí vai, tá bom? E outro detalhe bacaninha, você pode recrutar membros de gangue, que você vê que eles estão conversando, ó. Mira neles, aperta a tecla G, né? Se caso você já tiver um save game aí mais avançado, que eles irão te ajudar aí. É, só vão atacar se eu atacar? Já era pra estar me defendendo. Não, era pra ele estar me defendendo aqui. Deixa eu pegar aqui. Aí, agora sim, ó. Agora que eles vêm querer me defender, ó. Então você pode até recrutar membros de gangue aí, ó. Tá? Lembrando, você pode remover esses efeitos de clima, desativar a hora, removendo os script Cleo lá, que é coisa simples, tá? Aí fica tudo normal. E aqui, ó. É, aqui, e aí você fica até onde você conseguir. É um jogo de resistência, né? Por isso que eu coloquei um script Cleo lá de regenerar energia, pra tentar deixar você o mais tempo vivo aqui o possível, tá? Aí você vai jogando aí até se cansar. A única coisa ruim aqui é na hora de correr com tipo a M4, ele corre igual um zumbi, tá vendo? Só isso que ficou ruim, né? Porque ele tá utilizando essas animações para colocar nos pedestres. Caçando tudo, CJ. Lembrando que esses efeitos vem tudo com o pacote lá de GTA Apocalipse Zumbi, tá? Já fiz o vídeo demonstrando aí. O que eu gosto mesmo aqui é do lança-chamas. Tem a granadinha na mão dele. O áudio para desativar, agora que eu já ia esquecendo, ó, só digitar off. Olha, digitou off, ó, você fica só no jogo normal, ó, desativou o áudio, né? Mas eu acho que fica meio morto, né? Porque não tem um... Ó, você coloca aqui o chat, se uns... Tá vendo?
O áudio sem o áudio fica, eu acho que fica meio morto, meio estranho, né? Para ativar o áudio, digite a palavra pânico aqui, ó. Pânico. Aí ativa de novo, eu acho que fica mais legal. Parece que tem gente gritando de verdade, né? Eu gosto do lança-chamas. Ó, outro detalhe estranho que acontece aqui, ó. O áudio dos veículos são afetados, tá? Ele fica, tipo, o veículo tem três áudios, fica funcionando só um áudio. Talvez vocês achem estranho isso, isso aqui é da modificação mesmo, tá? Porque eles fazem os... Eu não sei o que ele afeta, não sei explicar como direitinho pra vocês, mas... Eles fazem aparecer os veículos, só que os veículos... acabam parando para poder descer os personagens para eles virem te atacar, tá? Os pedestres. O lança-chamas é o melhor, não tem jeito. Muito legal. E não de você ir, ó. Irá brotar, mesmo se tiver ele, os pedestres que aparecerem nos veículos, eles irão parar os veículos, ó, os veículos andando em movimento, ó, os veículos param e eles descem dos veículos, ó, que engraçado, só pra vir pegar você. GTA tá bem apocalíptico mesmo, né? Eita, só falta explodir. Olha lá, os veículos estão andando de boa, né? Só chegar perto deles que o pessoal desce. O pessoal começa a descer. Beleza, então, galera. Então eu vou deixar aí o link na descrição para vocês fazerem o download, tá? E testarem aí no seu GTA San Andreas. Até sem a câmera em primeira pessoa aqui. Beleza, então. Não para, não para não.